Fala galera, beleza? Bora continuar aqui com Pokémon Infinity Fusions. Já mais arrumado, né, meu rapaz? Planozinho de fundo aqui, né? Atrás, a telinha aqui mais separada, os Pokémons aqui em cima, né? Bem estilo YouTube de Pokémon mesmo, né? Copiei pra caralho, assim, né? Meio que pra caralho mesmo, né? Então aqui em cima a gente tem, né? O Bucho, certo? O Fletchnel e o... Esqueci o nome do outro. Mas enfim, né? Os nossos três pokémons principais até o momento, né? O Murkrow, né? O Murkrow, certo? Eu mostrei, né? Esse daqui. Eu pensei em ficar com ele porque ele é pedra e fantasma. E talvez ele fique bem interessante como Steelix, né? E Chandler, certo? Eu ainda não sei. Ainda não sei. Deixei aberto ele aí, certo? Por enquanto, é só esses três mesmo, certo? Deixa eu vir aqui, né? No PC. Ok. Também, pô, também eu vou, talvez, né? Alguma fusão do Sandile, né? Ou do Krokorok com o Drifloon, ou Drifloon, né? Possas tomar o lugar deles, já que seria fantasma e ground do mesmo jeito, né? Na verdade, lá é pedra, né? Ground, mas... É, ground é a mesma, né? Quase. Certo? Então, eu ainda preciso pegar aqueles dois pra evoluir eles ainda. Certo? Mas, enfim, vamos seguir com esses daqui mesmo, né? Eu preciso chegar no local aonde... Eu sei que por aqui não vai dar pra descer, né? Porque ali embaixo é onde fica o Snorlax, né? E eu já conferi já pelo outro lado, eu sei que ele tá lá. Ok. Então. Não é cabeçudo, não passa ele não. Aqui ele passa, ó. Entender, né? Vamos lá. Eu já derrotei essa treinadora aqui, né? Quero encontrar novos pokémons. Certo? E abrir novas possibilidades, né? Pra gente ir do final do jogo. Não, Bidoof não. É pra ver novas possibilidades pra gente poder. Bidoof não jogou. Entenda o que eu digo. Bidoof não. Deixa eu trocar aqui, né? Pra caso a gente entre em uma batalha eu poder trocar ele, né? Ó, Vulpix. Vulpix é interessante. Vulpix é interessante. Ih. Ah, tá. Não é esse botão aqui que volta, o outro. É, aqui, né? Deixa eu colocar ele pra gente poder dar uma surra no Vulpix, né? E assim o nosso Onix, da Onix carinha feliz, né? Poder ganhar level, ok? Certo? Quanto que ele vai ganhar XP? Ganhando 91 XP, né? Não é lá grande coisa. Eu tinha que arrumar logo o XP Share, só que pra isso eu preciso capturar muitos pokémons, cara. Muitos pokémons que não tem como, não. Tá. Vamos só essa última batalha que a gente já vaza daqui. Certo? Porque aí a gente precisa também continuar logo, né? Não dá pra ficar parando aqui também não. Certo, depois eu vou... Ô, cadê? Depois eu vou batalhar contra... ué. Ótimo, né? Foi o do meio que me viu. Mas depois eu vou batalhar contra toda essa galera aí que a gente deixar pra trás. Certo? E aí, é o Arturo com Spinarak, né? Não, com Ariados. É, não é Spinarak, tá certo. É, não é Ariados, não, tá certo. É Ariados. Vai dar um pack, vai. Ember não vai dar quase dano nenhum, porque ele vai ser metade tipo água, né? Ó, foi pro 16. Stealth Rock. Stealth Rock já começou ali, já. Alguma coisa boa. Will-O-Wisp. Eu vou tirar o Confuse Ray. Eu não gosto muito desse ataque. Mesmo ele sendo um ataque bom, né? Aqua Ring. É. Evolve. Não. Me interessa muito, não. Natural Gift, não. Que vem o próximo. E... Será que o
Afeta eles aqui? É que afeta? E o HK? Ótimo demais. Eu tinha que ter feito isso aqui, né? Ganhar 400 de XP, cara. Tá, esse aqui... Pinerog, então Tyrog com Pinecoal. Tá, não, ele vai dar conta, ele vai dar conta. Peck dá conta. Aí, quase de primeira. Não foi quase de primeira, foi de primeira, né? Foi de primeira, rapaz. É, meu rapaz, o bicho, ele tava bruto, hein? De falar que o carinha estava bruto demais, rapaz. Tá, vamos passar por aqui. Eu acho que não vai dar por causa do chá, né? Exatamente, ó. Ei. Você precisa de... É 100 mil para que você passe por aqui. Pra você ir pra Saffron City. Essas são as regras. Tá, então aqui nem o chá eu acho que vai adiantar. Me viu. Filha da puta. Nossa senhora, é muito Pokémon. Pera aí. Cara, eu não vou esperar terminar a luta, né? Pra poder voltar realmente. Mas olha esse Porygon, mano. Esse é Porygon, né? Não é. Acabou sendo Porygon do mesmo jeito o nome dele. Certo? Que é o Porygon com o Bagon, cara. Olha que da hora esse Pokémon. Eu quero ver muito um Salamence com Porygon Z, cara. Deve ficar muito legal. Agora vamos terminar essa batalha aqui que eu já volto de vez, né? Ok. Vencemos aqui, né? Olha só, o Muxville evolui pro level 3, level 3, ó. Próximo level. É, continua feio, mano. Essa cara de Murkrow não deu muito certo, não. Mas provavelmente ele vai ter outro... Ah, será que se eu usar... Eu não sei que pedra que evolui, cara. O Murkrow pra... Esqueci o nome dele. De evolução do Murkrow. Mas eu não sei se é com pedra ou se é... Na base do level mesmo, mas depois eu mudo, né, ali em cima. Certo, no pro próximo. No próximo vídeo, né? Porque tudo isso aqui eu fiz, fiz agora, cara. De última hora. Né, agora, antes de começar a gravar. Tipo assim, literalmente de última hora mesmo. Apertei pra. Antes de apertar pra gravar, eu já abri o jogo, já tirei imagem, fiz tudo certinho, né? Rock Polish. É, deve ser a mesma coisa do Stealth Rock, mas eu não quero não. Ok, vamos continuar aqui para entrar na City, né? Em Celadon City. Certo, aqui é o ginásio de fogo, né? Ah, eu precisaria de mais um, de mais ataques de água, hein? Será que dá pra... Não tem nenhum lugar pra entrar aqui. Tem sim, ó. My dear Pokémon, keep my company. Meow even brings money home. Aí mesmo. Deixa eu ir lá em cima ver se tem um Eevee lá. E quem que é você? I'm the game creator. Olha só. Aham, exatamente. Muito legal, cara. Muito legal. Tá, o careca eu não vou falar porque eu não gosto de careca. Passa por aqui. Temos sim um Pokémon aqui. Quem que é? Ih, não. Ah, é um Eevee. É um Eevee mesmo, mas é Eevee dele. Ok, ok, ok. Sim, eu quero. Manda pra cá. New Quest. É, I stroll with Eevee. Walk Eevee around for a while until the get tired. Ah, tá. Eu tenho que andar com o Eevee só. Tá bom, né? Mas ele não entra na party não, né? É, até porque não tem espaço. Aham. Uhum. É, a gente tem que andar com o Eevee até ele cansar, será? Tá, eu vou tirar alguém da party aqui só pra ver se... Se ele entra na party mesmo, né? Tirar aqui. Vamos guardar... Esse aqui, por enquanto, a gente... Não, eu vou guardar... Eu vou guardar você por enquanto, vai. Não vai precisar se teletransportar agora mesmo, né? É, por enquanto nada. Ok, então vamos lá.
Eu acho que já dá para enfrentar direto, né, o ginásio. Eu posso cortar aqui o mate em três bolas, né? E já vim direto aqui pro ginásio. Não batalha não, né, minha filha? Ah, tu não, acho que você é ali dentro do ginásio, mas tudo bem. Tá, se a gente vir aqui no hotel, a gente pode ganhar algum item, né? Ah, eu preciso completar 4 missões, é isso? Exatamente, eu preciso ajudar 4 pessoas para ganhar o item daqui. Então, ah, não é capturando Pokémon que pega o XP Share. O que é isso aqui? Sobe, boneco burro. Não vai. Não vai. Oh! You here to buy a Pokémon? Nossa senhora. Meu Deus do céu. Olha isso, cara. Os malucos estão vendendo Pokémon, tá ligado? É só fusão bizarra. Só fusão bizarra. Quem é você? Super Spicers. Now you're proud. Super Spicers. Tá, mas o que esse Super Splicer faz? Aqui, Super Splicer. A Splicer used to fuse two Pokémons together. Será que dá? Ah, tá. Então, se eu usar. Será que é? Exatamente. Se eu usar um DNA Splice no Pokémon já fundido, eu posso desfundir ele. Então, eu tenho que lembrar disso pra fazer a troca lá com o. Com o Kai, aquele que é o Meow, né? Depois eu tenho que lembrar disso. Ok, agora a gente tem que voltar lá com o cara. Opa, tem que dar um Pokébola aqui, ó. Twisted Spawn. Tá. Acho que a gente tem que voltar lá pra falar com o carinha agora, né? Vamos voltar a falar com ele. Eu acho que era isso, né? A gente tem que levar o Weave pra passear pra ele ficar com sono. Engraçado que é 1h59 no jogo e é meia-noite e meia aqui agora. Aham. Uhum. Ok. Bem mesmo, exatamente. Obtemos um Eevee. Não, não quero botar o nome dele não. Muito obrigado. Agora, um Eevee level 20. Tá. Eu acho que eu vou fazer. Não, eu preciso de um Water Stone, né? Ou Fire Stone. Não, pera. Aqui é o ginásio de planta, não é de fogo, idiota. Eu que eu falei que eu precisava de mais ataques de água, não sei, mas tudo bem. Tá, DNA Splice, DNA Reverse. Fusion Ball, Fusion Sense. Aham. Uh-huh. Ok. Depois eu quero comprar mais um DNA Reversal. Porque... Opa, ai... 20 conto é doído, hein, mano. 20 conto no ataque agora é doído, hein, cara. Pokébolas aqui não me interessam agora, mas... Deixa eu dar mais uma olhada se tem mais alguma fileirinha de ataques. Ok. Não. Eu não sei pra que... Eu nunca soube pra que serve essas porcaria, né? Às vezes nem é porcaria. Só eu que não sei usar mesmo. É que eu preciso colocar esse negócio pra cá. Então, é assim. Ah, aqui as pedras, ó. Então, eu acho que eu vou pegar uma Fire Stone mesmo. Pra fazer o Flareon, né? O Ice Stone, mano. Eu tive uma ideia. Eu vou pegar isso aqui. Subiu 34, né? Deixa eu vir aqui pra vender algumas coisas. Como... Vendi os dois desse aqui. Deixa eu ver o que mais. Tá.
A shard of pretty gem that is sparkly in a red color. It can be sold at the right price to shops. Então acho que isso aqui só serve pra vender mesmo. Eu vou tentar usar no Pokémon só pra ter certeza que só serve pra vender. Sei lá. Nele. Não, é, ele só vai segurar mesmo. Então, devolve o item aqui. Devolve o item que eu vou vender. A gente tem uma graninha de volta, né? Que a gente possa ter uma grana de volta. 4.900. Certo, aqui. Ah, não, não é bom vender Harry Candy, né, mano? Eu posso vender por 10 cada uma, não, muito barato. Só que eu não vou vender nada, tá. Vamos lá agora comprar o Dig, né? Pra ser um ataque do tipo Ground, bom, né? E aí eu vou misturar o Drifloon com o... com o Sandile, certo? E aí eu vou... eita, pô, evoluir ele no lugar do Onix, né? Eu vou fazer isso pra ter um Pokémon do tipo Ground bom, né? Pode também usar ataques do tipo Terrestre, certo? Vamos fundir logo aqui eles primeiro, né? Fuse... Super Splice ou DNA Splice? E agora? Não, eu vou usar só o DNA... né? A gente pode fazer aqui um Ghost Dark ou um Ground Flying. Pô, eu queria um Ghost Ground, né, mano? Será que não dá? Cancela. Aqui, Stop Fusing. Place. Tá, esse daqui também é Ground, né? Ok. E aqui nós podemos ter... é, aqui... Ghost, Ghost e Ground. Só que ele vai ser o corpo do Trapinch com a cara do Drifloon. Cara, vai ficar horror fazer isso aqui. Eu vou fazer, foda-se. Faz aí. Faz essa fusão bizarra aqui. Ok. Não ficou tão feio quanto achei que ficaria. Ok. Então a gente pode ter Hyper Cutter. Que prevents. É, ele previne que o Pokémon... é, que outro Pokémon abaixe o nosso ataque, né? E... não, eu vou colocar esse aqui. E aqui é uma Nature Neutra ou mais Speed menos Ataque. Tá, vamos com mais Speed menos Ataque. E combina os movesets aí. Certo, então Minimize eu não quero. Sim, joga fora Minimize. Astonite, eu acho que pode colocar no lugar do Sand Bomb, né? Só pra ser um ataque de tipo fantasma mesmo. O voador, por que que eu... é... tá, eu vou tirar o Mud Slap, né? O Focus Energy eu não quero. Ok. Então deixa eu pegar ele e colocar no lugar do Eevee. E aí o Eevee eu coloco no lugar desse por enquanto. Certo? Só pra gente poder colocar o Eevee em Glaceon, certo? E poder colocar o Dig, né? No Pokémon novo ali. Passei pelos ataques já? Nossa. Eu passei pelos ataques, eu nem vi, velho. Cadê o Dig aqui, ó? Dig. É, só que me falta ver ele não aprender, tá ligado? Se ele não aprender, você ia ficar puta, hein, mano? E aí aqui a gente coloca no... ih, caralho, agora... ah, vou tirar o Astonite, vai, eu não... eu acho que... Eu não entendo muito menos ataques de fantasma que prestam. Certo, então nós temos aqui o Drifloon. É, Drifloon. Né? Com Gust, Bulldozer, Dig e Rock Slide. O Bulldozer, ele é tipo um Earthquake, só que bem mais fraco, né? E agora vamos colocar o Eevee em Glaceon, ok? Ice Stone. Vamos evoluir o Eevee para Glaceon e vamos misturar ele com quem? Certo?
Ok, Eve evoluiu para Glaceon e ganhou o Icewind. Vou colocar no lugar do Swift. Obviamente. Icewind, Ice Fang. No lugar do Refresh, porque eu não sei para que ele serve. Certo? E ok. Agora, antes da gente tentar o ginásio, vamos fazer o que eu falei, né? Vamos guardar o Glaceon aqui. Certo? E vamos usar a fusão. Só que o Glaceon com quem? Um tipo Ground? Um tipo inseto? Um tipo planta? Não, pera. Eu tenho que tirar aqui, ó. Desfundir. Unfused. Yes. Yes. Ok. Aí foi. Pronto, agora nós temos... Oh, carai. Nós temos um Meow para entregar na missão. E nós temos um Larvesta. Certo, então eu acho que eu vou misturar o Glaceon com o Larvesta, porque talvez eu consiga pelo menos um Gelo e Fogo, quem sabe. Vamos ao Super Splice. Ok, depois do arrombado passar com a porra da moto. Vamos aqui em Fuse, exatamente, ó, Fogo e Gelo. Ah, mas vai ficar horroroso, cara. Ah, não acredito, cara. Ah, vai. Vai isso aqui mesmo, foda-se. Vai ficar um visual muito feio, cara, eu tenho certeza. É, ficou esquisito, não ficou feio. Porque ficou meio que um monstrinho, né? Uma caveira com 3 chifres e 2 pinças, né? Ok, Flame Body ou Snow Clock? Flame Body, né? Porque toda vez que os inimigos baterem na gente com um ataque físico, eles vão pegar fogo. Então, mais Speed Attack, menos Special Attack, menos ataque. E mais Special Defesa e menos Defesa. Não, prefiro mais Special Attack, né? Melhor. Combine o ataque dos dois. Certo. Ice Wind vai no lugar do Sting Shot, né? E o Ice Fang. E agora? Eu vou tirar o Ice Wind, vai. É melhor. Porque de ataque special a gente já tem o... O Ember, né? Por enquanto. Vai ter que servir. Certo, é por enquanto é isso, né? Acho que tá bom. Minha filha, tá meio obrigado. Eu vou tentar dar uma upadinha nele ali rapidinho, aqui do lado, né? Só pra ver se a gente consegue enfrentar logo o ginásio aqui, certo? Então, pera aí. Ok, não deu pra upar ele muito assim, né? Foi pro 23, mas... Porque eu usei duas Hurricanes ainda, né? As duas Hurricanes que a gente tinha. Certo, e vai ter que dar, né? Vai ter que dar. Certo, vamos lá. Tentar passar o ginásio, certo? Hello, lovely weather is flaps, né? Bem mesmo, vamos lá. Certeza que ela falou. É. Ela falou alguma coisa importante. Érica é a líder de ginásio. Ela tá aqui esperando alguma coisa. Tá. Running to local gym. Gym, né? The sour. I let my flowers are beginning to winter. I hope that this gets sorry. Tá. A gente tem que trazer as flores? Ou a gente tem que cortar o matinho três bola aqui? Acho que não, né? É. Trazer alguma flor para as flores para ela. Ok. Aqui tem o Snorlax, né, que a gente não pode passar. Mas se eu não tô enganado, pra cá a gente conseguiu o Fly, né? É. Congelou. Pelo menos congelou. Ok. Dá um bite normal. Pronto. Temos um pouquinho mais de XP. Super Repel. Pra cá a gente conseguiu o Fly, né? Quem sabe é um Honeyed. Honeyed. Tomar a capa é Ember, né? É fogo. Vamos ver se a gente consegue aqui o Fly. Oh, found my secret retreat. Retreat. Sei lá. Please don't tell anyone
I'm here. Né? Não diga pra ninguém que eu estou aqui. Certo? Mas já resumindo, né? Porque senão eu vou ficar lendo em inglês, eu vou só passar vergonha aqui. Aqui é o Fly, já vamos colocar ele já no Fletching Wheel, né? No lugar do Pack, né? Obviamente. Certo? Eu posso aumentar na velocidade máxima aqui. A música não muda, né? Mas eu acho que vai ficar chato assim. Aqui eu ainda preciso arrumar lá a coisa, né? Tá. Eu vou ter que ir embora daqui. Passar lá na outra cidade. Aqui lá na outra cidade. A Pokémon Trainer. We wave meet before I remember you. Tá bom, tá bom. Beleza, tem sim alguma coisa ali. Eu não tinha nada, tá ligado? Ah, tá, eu preciso de... Ah, será que eu preciso derrotar ele? Ele primeiro? Preciso derrotar o líder de ginásio aqui primeiro? Não sei. Não lembro agora. De ginásio, ó. Ah, nossa, o Flametrail é 4 com 8 mil coins. Nossa, preciso de 12 mil coins. Preciso. Tá vendendo? Ah, tá. Olha o Deatine, olha o Deatine. Olha o Deatine. What you're looking at? I'm waiting for some people. Stop rotting me. Ok. Vou entrar aqui? Não dá. Em alguma dessas casas eu vou conseguir a Coin Case, né? Provavelmente é isso. Deixa eu só ver se eu consigo aqui. Né? Super Power. Não, só acho que é um ataque do tipo normal. E, né? Nenhum Pokémon do tipo normal é super efetivo contra alguém. Tá. Ok. É, eu acho que eu vou precisar... lembrar do que eu preciso fazer aqui, né? E isso provavelmente vai ficar próximo vídeo, né? Porque aqui agora já... Oh, caralho, já complicou bastante. Ok. Eu ele aqui de... Ah, ele quer trocar com quem? Ah, diz ele aqui de... Ele quer trocar por um Eevee. Irmão, não vale não, mano. Deixa eu falar que não compensa não, viu, cara? Eevee é muito melhor. O Eevee, além de você poder ter um Pokémon elétrico, você pode ter a chance de escolher entre qualquer outro tipo. Então, por que que eu vou trocar um Pokémon desse por um único elétrico, né? Não faz muito sentido. Tá, aqui eu já entrei já. É, não tem pra onde eu ir agora. Na verdade, eu acho que eu tenho que ir na outra cidade aqui pra baixo primeiro, né? Não, não tem. Olha, galera, e agora? Aquele carinha ali. Tá. I'm blocking the enter to Sowers. Vai. That's none of the business. Não é da sua conta. É meio que é sim, mas tudo. Ai, tá. Aqui a história tá bem diferente, né? Por isso que eu não tô entendendo nada. Ok. Beleza. Oh, ganhei 10 conto que eu troquei, dei pra ele um Hairbone. É salvar aqui. Mas eu ganhei 10 conto, olha só. 37. Tá, eu vou encerrar o vídeo por aqui, vai. Eu não tô sabendo muito o que fazer aqui agora. Preciso descobrir ainda o que eu faço aqui. I got my coffin in Sinnoh. It's nice, but it's brother's poison. It's the angry. Ok. Você. Né. Ah, você. Tá. Eu não... Será que eu ganho de alguém aqui dentro da Coin Case? Ei. Então, talvez você.
Talvez você. É, ó. I'm sorry. Oh, I'm sorry. But you're going to need a coin case, né? Eu preciso da coin case. E de quem que eu ganho ela, eu não sei. Ah, mas beleza, é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Certo? No próximo vídeo eu já vou acertar aqui, né, os pokémons. Ei, peraí. Além de tentar colocar um pouco mais de level no Glavesta, né? Eu vou colocar a imagem dele e do Moray, né, ali já. Certo? Então já temos 4 pokémons oficiais já. Na verdade, se pá 5, né? Porque o Drifnit, né? Pode ser nosso pokémon fixo também, né, do tipo terrestre e fantasma. Certo? Já que esse aqui é do tipo Dark Elétrico, né? Mas é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Se curtiu, inscreva-se no canal, deixe seu comentário, compartilhe o vídeo, deixe seu gostei. Valeu, falou e até a próxima. Fui!